nice. Good job, babies. Olha só. Olha lá, olha o ponto C. Olha só, olha lá, olha lá, olha aí, olha lá. Vocês veem que não é brincadeira. Aí, ó. Churrasqueira controle remoto. Que o cara não é de ferro. Eu queria pegar esse cacete. Não corre não, desgraçado. Bom dia. Meu Deus do céu, Berg. Vamos parar com isso que tá feio pra caralho.